Bel, bora Bel, cuida pra cuidar, Bel. Cadê tu, Bel? Olha o tizinho, como é que tá? Pula, pula. Cuida pra cuidar. Cuida que eu tô por cá, viu? Cuida que eu tô na ilha do Mal Assombrado. Cuida pra cuidar, galera. Cuida que eu tô por cá. Hoje aqui é 31 de agosto de 2022, cuida pra cuidar.